E aí pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo tudo bom, graças a Deus. Estamos aqui cortando a carne aqui do porquinho. E já entreguei uma entrega, agora eu vou com a derradeira entrega. Agora eu vou para a Rainha Isabel entregar lá, beleza? Vou mostrar aqui para vocês como é o sistema aqui. Olha aí, gente. Olha aí o Benedito. Olha o machete aí, o machete é diferente agora, já é outro. É outro. O outro machete viajou. Aí tá o Léo aqui, cortou aqui a carne, ó, a carne aqui, ó. Carne boa, maravilhosa aí, ó. 15 conto o quilo aqui na nossa região. Olha mais aqui, ó. Vou entregar agora na Rainha Isabel. Esse aqui é seu José. É. Como é o nome do canal? Zé do Sítio Garrincha. Zé do Sítio Garrincha. É. Vá lá, se inscreva lá, É. dê seu joinha. Ajuda ele lá na visualização a ele, né? É. Tirando leite, cuidando do gado, na roça, né, Zé? Estrum, fazendo tudo. Fazendo tudo. Um pouco eu faço, seca. É isso faço. aí, é Zé do Garrincha. Sítio Garrincha. Sítio Garrincha. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Beleza, Né? Né, Bill? A gente tem como não errar, não. Pois é isso aí, ó. Agora nós vamos botar ali na moto e vamos para a Rainha Isabel entregar a derradeira agora. Derradeira viagem. E tá aqui. E essa aqui nós vamos assar na fogueira, eu e o Bill. É. Aguentar. Essa aí deve ficar, né, Bill? É. Deve dar uns 3 quilos, né? 3 quilinhos, né? Passar na fogueira. Não é isso, Léo? É isso aí. Rapaz, isso aí, gente. Eu vou entregar lá, cara. Beleza. Depois eu mostro mais, né? Quando eu tiver entrega lá pra lá da Rainha. Isso. Valeu, aí, Zé aí. E aí, pessoal? Olha, pedimos as carnes, foi show de bola. Entreguei tudo. E agora, retardezinha, eu tô fazendo a fogueira. É isso. Olha aqui a fogueira. Olha o preparo da fogueira. O Patricinho tá aqui também, ó, fazendo cipulia. Não é, Patrícia? Vamos montar a fogueira. Muita fogueira. Ali aqui, ó. A bomba tá ali, olha lá. A bomba é mais tarde, Patrícia. E tá chovendo muito aqui, Gente, eita, como ele tá falando aqui hoje, pai. Tá ok? Tá chovendo muito. E a bomba tá lá no baixo. A bomba? Sim, Patricinho gosta de bomba? sim, olha. Patricinho tem medo de bomba? Sim, gente. Patricinho tem medo de bomba? Sim. Isso aí, Patricinho. Tá chovendo. Ali, pessoal, já vem a majestosa chuva ali de novo, graças a Deus, ó. Rindo chuva ali. Olha como é que tá nublado aqui, ó. Estamos aqui fazendo a fogueirinha de São João. Tamo aqui. Oi. Essa formiga aqui, gente. Formiga, gente. É formiga, gente. Vai chegar a boneca. Não, não pode. Joga não, isso aí. Papai tá fazendo Aí a fogueira. sim. Sim, tamo aqui, gente. Agora estamos aqui. Esse é o trigueiro vão vir pra cá. Estamos fazendo o quê? E agora aqui, papai tá ajeitando a lenha. Ali na fogueira. Assim, tá fazendo fogueira aqui, gente. Diga assim, a fogueira de São João. Esse é Diga, a fogueira aqui, João. de São João. Sim, isso é fogueira. Bill, lembra de fogueira, João? É de São João. Fazer a fogueira, passar milho e carne, diga. Sim, milho carne. É de você, eu gosto. Eu gosto, tu gosta? Sim, a bomba tá ligada, gente. Isso, a bomba tá guardada. Agora, Mais tarde tem a bomba. se a fogueira mancha, Patricinho tem medo de bomba? se agora a letra, Patricinho tem medo de bomba, Patricinho? deu fogo, João. Patricinho... O fogo. O fogo. Fogo, João, vamos aqui, gente. E aí, pessoal, aí, tchau. Diga assim, deixa o likezinho. Deixa o like aqui, deixa tchau. Agora não. Agora não, pai. E agora aí, gente, diz aí. Olha, gente. Eita. Patricinho é medo. Gente! Não, isso chega. Isso, pessoal, chega e tá cortando mais. E agora vem nesse. Patricinho tem medo de jegue, gente. A bomba. Ó, passarinho duas tá voando. É, Chega e tá cortando. o Jack tá catando, é isso. E agora o papai tá acertando o fogo de João. Olha isso, pessoal. Pessoal, vídeo daqui. Olha aqui. Vídeo isso aqui.
aqui. Ligar o balão ali. Tomar bonita aí, bem feito. Foi bandeira. As bandeiras, Se a bandeira. os balão. A banana muito colorida, a bandeira. E isso, pessoal. Pessoal, olha. É como se desse, É o fio da internet. se dessa nada. E isso, pessoal. Vai faltar na chia. Não diga coisa dessa não. Ele chegou. Chegou? Ah, sim, naquele dia faltou, não foi? Olha isso, pessoal. Pessoal, da Pequim, da casa sair, tá ali. Gente, chega deu um pau, não é? Isso é Tá falador ele hoje. agora é, pessoal. Pessoal, agora vamos mostrar pra nós. Olha esse pão. Fernandinho. Vai pegar. Ô Patrícia, Hã? diga assim, a chuva já vem ali, ó. Se a chuva vem, né, pessoal? Pessoal, olha aqui. Da formiga estão aqui. Olha, grande. Gente, olha. Que foi isso? Nada. Foi nada. Ali vem vento com a chuva. Sim. Olha a chuva, pessoal. Aí, pessoal, a fogueira, como é que tá noite. ficando? Tá quase. Ficando. De quem é a fogueira? De quem é a fogueira? De que é a fogueira, Patrícia? Tem fogueira. É de quem? É de Sam? Não, desse. É João. É de João, é. É São João. É a fogueira de São João. É a fogueira de São João. Pessoal, daqui. Pessoal, Diga assim, olha. diga Daqui, assim, pessoal. diga assim, pessoal, deixa seu joinha, Deixa isso aí, pessoal. deixa o likezinho, Deixa o lagazinho aqui. inscreva no canal. Desse canal. Isso. Agora tá chovendo muito, pessoal. Tá. Tá chovendo muito. E a chuva já tá começando a serenar, pessoal. Sim, tudo ali. Que a fogueira já Olha, pessoal, vem aqui. tá bem mais alta a fogueira, viu? Tá chovendo muito, gente. Muito. Tá chovendo muito. Chovendo muito. Sim, Bota agora preço, eu bota vou só, preciso menina. colocar na minha boneca. Coloca a boné. Boné. Ajeite. Aqui. Ajeite. Sim. Assim, sim, ó. Aí, já sabe, né? Agora Deu. aperta aqui assim, ó. Pronto, ajeitou, vai. Colocou o boné? Pessoal, vem aqui. Estamos aqui no aqui. Agora olha aí. Pessoal, tamo junto e misturado. Pessoal, tá muito emocionado. Pessoal, estamos aqui no lugar aqui. Me chama ele aqui. Desse like, desse joinha aqui. Agora desse pessoal. Pessoal, vem aqui. Pessoal. Pessoal, tá chovendo. Diga assim, pessoal, a chuva vem ali, ó. A chuva vem ali, pessoal. Pessoal, vem daqui. Tá vendo, papai tá ali. Agora eu vi essa bandeirinha balão, tá muito bonita. Tá, bandeirinha balão, muito bonita. Pessoal, eu quero daqui. Eu vou papai chegar daqui. Tamo É. aqui, dele. Batendo aí um torno, né, pra segurar a fogueira. É, desmoronar. Gente, Oi, hoje peguei daqui. Olha aqui, gente. as flores, né? Peguei da chuva. Tá lá ali. Tá ali, a chuva já tá chegando. Se olha nesse. Se olha nesse. É neblina. Nebina. Olha a nebina. Pessoal, olha a nebina. É neblina. Ó, gente. A fogueira aqui, como tá, ó. Como é que tá o andamento aqui? E vem chuva, gente. Vem chuva. Pessoal. Vem Vou chuva. botar fogo agora. Pessoal. 5h10. 5h10. Hora do fogo. Pessoal. Solta a bomba. Pessoal. Vai, Pessoal. você vai tomar ela, vai. Já tá molhada, viu? Pessoal. Caia. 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 Põe outra. Põe outra. Acabou. Pessoal. O cara, não sei dizendo pra cair, quando cair, você diz no cara, não. Pessoal. Opa, Deus. Olha, você tá ali. Pé da azeitona ali, sim. Agora nós temos
ver mais. Ó, gente, É. com força, viu? Vem, viu? Se ver, E força. agora? E agora? Tem que cobrir. Vamos enrolar ela, né? É. Precisa tirar. Precisa. Liga, eu vou soltar a chuvinha. Se botar girando no chuvinho. Não. Traque. Tac, a chuvinha. Deixa tac. É isso. Depois nós mostramos mais, gente. É isso, pessoal. Chega. E aí, galera? Tô aqui acendendo na fogueira de São João. Na fogueira de João, que é de Patrícia. É. Olha, Olha, gente. coisa bonita. Tem gente que bota fogo aqui, ó. Em cima, né? Pra baixo. Eu boto aqui que ela vai seguir ela. É. Lá pra baixo abrir o tempo, ó. Já deu chuvada, eu enrolei com a lona. Rapaz, bota o jeito da Olha Nhan. ali, gente, ó. Ela enrolou ali. Nós vamos tocando devagarzinho fogo aqui nela. É. Pode ele pegando. Vamos tapeando aqui com umas coisas que pegam fogo. É. Mas ele pegando, pessoal. Uma delas esquentando, que choveu, boiou tudo aqui agora. Foi. Foi. Chuvada. Mas é inverno, é assim mesmo. Vai ter que só pra já a fogueira. É. E aí, Aquelas assim. de bombinha pra secar também pra animar São João, É. né? Animal São João. É, cara, essa beleza. Tem que animal. Tradição, né? Tradição. É. Tendo fogo aqui, gente. Vai pegar um foguinho. Acendendo aqui pra nós assar um Passar um milho. milhinho. R$1 uma espiga de milho. Tava custando. Tá caro. E deixamos 2 kg de carne. Vamos achar Foi. aqui de bisteca, não foi, viu? Foi. Mas faz, né? E Bill tomar uma coquinha aqui na beira da fogueira, né, Bill? É. Porque as estradas não prestam mais não. Quando entrega a carne aí, gente, é buraco só, beleza, né? É. É buraco. Mas é assim mesmo, tá no tempo do inverno. É, no inverno é assim mesmo. Bichinho bom de fogo. O chineque tá quente, rapaz. Onde é que tá esquentando, gente? Não é fogo, rapaz. Deu badão, pô. Tem que correr, gente. Tem que correr daqui. Agora aí, pessoal. É fogo, rapaz. Fogo é quente mesmo. Epa! Vai. Patrick! A fogueira. Olha lá, Cida. Olha a nossa fogueirinha de São João que nós já fizemos. Aí, ó. Olha ele ali, gente. Que é isso, pai? É a fogueira de quem? É a fogueira de quem? Diga, a fogueira de São João, diga. De João, sim, pai. Olha isso daí, gente. Aí, pessoal. Dormiu que tá de inchado. Dormiu tá todinho, gente. Gente, vai buscar a chuvinha pra Patrícia soltar que mais tarde ele tá dormindo. É. Essa da chuvinha, Patrícia? Não. Quer nossa da chuvinha? Sim. Sim. Deixa eu Cadê a chuvinha, Bill? Vamos soltar. Tá ali. Tem que buscar. Cadê, Bill? Tá lá em cima. Vamos ver. Aí, Já pessoal. tá lá fazendo fogo. Rapaz. Aí, pessoal. Fogueira acesa aí, ó. E dada a iniciação aí, ó. Ô, Cida. Olha aí, ó. Cadê a chuvinha? Ih, ó, já tá escurozinho já. Já tá meio pardo. Abrir mais o tempo, dá pra ver as luzes lá embaixo. A casa do nosso amigo Gobel tá ali, ó, acesa já. É isso, pessoal. Oi, cadê essa da chuvinha? Vai, chega. Cadê o chinelinho? Chega. Vem essa da chuvinha. Cadê o chinelinho? Chega. Venha, venha. Aí, pessoal. Aqui, pessoal, vou pôr pra ele, a chuvinha. A chuvinha. Olha isso. Tá animado, bora, mãe. Vem, Patrícia. Colorida a chuvinha. Foi essa da segurança, vamos dizer. É, mas. O ano passado eu queimei o jeito. Eu só tô desatendo.
Aí, ó. É perigoso, mas só tá com cuidado mesmo, mas não queima ele. É, olha. Tá estralando já. Venha, Patrícia. Chega, Patrícia. Apagar a luz ou não? Assim mesmo, né? Assim mesmo. Chega, Patrícia. Vem pra cá. Traz ele pra cá, filho. Olha, É, não foi pouco não, é só rodar assim. Ela só acende, rapaz. Venha. Aí, não ó. faz zoada não, pai. Chega, venha, bota ele aqui. Tá bom. Vem, papai, chega. Vem, papai. Vem, papai, chega. Chega. Aí. Bora caminhando, bora. Patricinha aí, ó. Vem, Cida. Quando chegar aqui, Acende o e mostra. eu chego aqui ter passado um ano. Acende e mostra ele, rapaz, como é que é. Não faz medo não, Vem, Cida, bora. vem, Cida. Vem, Patricinho. Acende Vem, uma. Patricinho. Deixa. Não estoura não, rapaz. É assim, ó. Ó, Ah, tu vai tem que mostrar como é Aí, ele. meu filho, manda fumaça. Manda fumaça. Aí, Ah, ó. Patrícia. Ah, Patrícia. Ei. Toma, pega. Roda. Toma, filho. Roda, roda. Ah, Patrícia. Aí, toma. Patrícia, como é. Ei, chega, pai. Aí, ó. Chega, papai. Vem pra cá. Quer essa pra uma? Quer essa pra uma? Chega, toma. Chega, vem pra cá, pra você pegar. Vem pro lado do papai. Toma. Pega. Devagarzinho, roda devagar. Eita, roda, Patrícia. Assim não, Patrícia, assim, ó. Senão vai pegar nos seus pés. Sim. Bora. Ei, devagar, Patrícia, devagar. Sim. Tá ali, mas... Eita, agora a alegria é pouca. Você vem pra aqui, chega. Vem pra aqui, mas a fumaça vai pra ali. Venha, chegue. Vem pra cá. Bora. Venha você, rapaz. Tá, Tá com medo da bromba. Meu Deus. Se vira pra cá, mas a fumaça. Vem pra aqui, mãe. Mãe, vem pra aqui, mãe, também. Aí, ó. Pera pra acender. Ele agora gostou. Acho que eu vi pra ele agora. Cortar tudinho assim de ver. Então, Patrícia, chega, Patrícia. Pera, O foguete é longe, meu filho. Pera. Foguete é lá no céu. Vai devagar, devagar. Ei. Gire. Gira. Gira, gira. Devagarzinho. Não ali, meu filho. Eita, Patricinho. Acabou lá embaixo. É. Acabou-se? Acabou-se? Pronto. Peraí. Olha aí. Aí, ó. Tá gostando, Patricinho? Olha o avião. Que avião? Tá queimando o avião. Um avião? Aham, deixa ele aqui. Vou dar chuvinha. É, chuvinha. Cuidado. Fumaça. Fumaça tá subindo. Foguete. Não, que dá chuvinha. Olha, papai, chegou. É. Aqui, ó. Papai, chega aí. Fogueirinho queimando aí. Olha a porta ali da fumaça. É. Tchuli, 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 tchuli. Pegou o cara do foguete? É, acho que... Ah, Vai. Agora aí. Cadê tu? tá aqui. Esse é de carne, né? Sei lá. Vai devagar. Devagarzinho. Gira, gira, gira na fogueira de São João. Gira, gira, gira na fogueira de São João. Bora, Patricinho. Aí, vai, Patrícia. Acho que não é. Ei, São João. Já era. Outra. Ui. É longe, meu filho. Tá assombrado. Vai acender outra. Você? Gira, gira, gira na fogueira de São João. Diga. Diga. Aí, ó. Toma, Patricinho, toma, Patricinho. Assim, que você faz a tu. Gira, gira, gira na fogueira de São João. Gira, gira, gira. Eita, Patricinho, velho. Muito bem. Mas é outra, você não tá falando não. Os 5 reais vai durar pouco. É aqui, Patricinho. Chega, Patricinho, chega, Patricinho. Vai, Patricinho, Patricinho. Roda, Patricinho. Roda, cuidado dos pés. Ei. Levante. Aponta aí. Levanta a mão. Aí. Epa! Já tá cheio de graça. É. E achou, Cida? Essa rendeu. Epa, tô Cida. Ó, já passou tanto, hein, pessoal? Isso aqui.
E agora? Vai espirra mesmo. O papai que assim mandou a pintura, sabe? Já quer soltar, tá deixando no Tá queria. vendo? Não é? Deixando não queria nem ver a chuvinha. É. Mas menina, eu vou dizer. Chuvinha é bom. É. Oxi. Foi isso, Patrícia? Gira. Acabou. Não, mas não tem mais não. Vou pegar. Vamos guardar ou vai soltar tudo? Vai acender, você não acende não, porque a galinha é quente, rapaz. Ela é quente. Mamãe, cuidado do fogo. Tô com medo do fogo. Toma. Cuidado, Toma. né? Bora. Bota pra lá. Não, pra lá. Bora. Pra fogueira, ponte na fogueira. A fogueira. E aí acende. Bate sim. Chão. É, fogueira. Fogueira do João. Nossa, vai todo pagar tudo. Subindo. Ah não, a porta fechada, tá subindo a fumaça. Tá ventando bastante. Bora, Patrícia, solta. Solta, Patrícia. Eita, pai, vai lá, pai. Nossa, aí. Vamos fazer o traque agora. Vamos, depois deixa a chover mais, solta. Vem. Solta o traque, deixa eu pegar. Pegou. Aí, ó. Botei fogo, foi botando, foi meu. Foi, já pegou, ó. O fogueiro pegou bem pegado. Ficou, mãe? Secou. Tá vendo, Patrícia? Acabou. Fogueira. Ainda tem chuvinha. Papai que guardou. Oi. Irene. Fogueira. Ai, Acendendozinho, fumaça queimando saindo devagarzinho. da casa. É a fumaça. Fogueirinha acesa. Não fumaça? Não pode ir pra fumaça não. Aqui? Lá. Não é, mas é fogueira? São João? Eu vou pro banco. Você tá ali. Não. Oi. Tá lá no mesmo canto. As palitas? Tá aí. Não, tá não. A saca tá aí, eu botei aí. Tá não, nem os palitos, cadê? Aqui. Os palitos? A caixa traque, não veio não, foi? Veio. Ela tá aí dentro. Coloquei aí. Não, rapaz. Tá em cima lá. É, tá em cima. Tá em cima. Deve ter caído da bolsa. Olha aí. Eita. Fogueira tragando vento pra cá. Aí como é que tá? Nubladinho, já tá escuro. E a fogueira agora vai queimar até amanhã. Pai. Cadê papai? Ali, chega, manda fumaça, chega. Manda fumaça. Aí, ó. Fogueirinha acesa, quando cria a brasa, só um milhozinho. Não é isso, mãe? Só um milhozinho aqui. Tá um milhozinho na fogueira. É isso. Comer. Vai comer aqui que é bom. É. Já lá dentro. Olha minha batata. Cadê papai? Tá ali. Fui procurar o O tac-tac. Não deixei aí. As fininhas não veio bomba fininha não. Só foi. Aí, ó. Aquela que tem sem bombinha tá não. Ah, não veio não essa. Veio não? Não. Acho que não comprei. Mas não veio não essas bombinhas que vem sem não. Oxe, eu comprei um monte. Que é das palitas, né? Ficou na banca. Olha pra tu. Eu vou nesse saco. Solta. Não, assim não. Tá caindo. Pega o Meta no tac-tac. chão. Meta no chão. Joga aí. Meta no chão. No chão aqui. Aqui assim, assim, ó. Meta. Ó, vai, Meta no Patrícia. chão. Meta no chão. Aqui, ó. Aqui nesse Como chão. é? Não, aqui, ó. Eita. Falhou. Eita. Falhou de novo. Meta no chão. Vai, Patrícia. Joga. Não, tem que jogar. Aqui, rapaz. Ó. Olha como é. Vai, Patrícia. Meta no chão. Eu tenho medo das bombas. Ele tem medo do jegue. Vai, solta. É longe. Solta. E se ele, Toma esse vidinho. e se ele soubesse que tinha bomba? Era. Solta. É bomba? Se desse outro aqui. Deixei aqui, ó. Eu comprei uma 2 doses de bomba. Vamos aqui, ó. Comprou bomba, rapaz. Deixa eu ver. Aí, ó. Ainda não. Tem que ligar o som baixado pra poder soltar, mas ele não fez. Esse É. Não escutar. Assim, vai meter no chão. Tem, Joga aqui, ó. Aí, ó.
Vai. Chega. No chão, Sim, ó. joga. Sim, ó. Joga no chão, joga no chão. Vai. Vá. Oi. Toma. Joga. Ele tá com medo do foguete. É. Pronto, já foi. Falhou, Joga. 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 Acelera. Não, é só jogar no chão. Assim, ó. Aí. Não. Sim, assim, ó. Olha. Ah, pra comprar um monte daquelas palitinhas saindo. Das palitinhas, não veio não. Não. Eu olhei logo cedo pra ver se tinha vindo. Agora eu paguei no. Oxi, pistolou pisando. Tac-tac. Eu acho. 8 com 5, 13, né? Aham. 13. Com 6. 13 com 6, 19. 19. 19. Aham. 19. Oxi, Patrícia, é assim? 19. Com mais 5. 19 com 5, 24. Com mais 4. 28. 28. Com 2, 30. Ah, ele não veio não mesmo. É. Ele não cobrou não. Assim eu peguei e disse que era pra botar e ele não botou. Aí no crobou, né? Foi 30 reais depois aqui. Essas bombas, né? Lá vamos e chuvinha. Tem mais chuvinha aqui, ó. Ah, Tem mais chuvinha aqui, ó. tem outro moé? Tem. É, tem chuvinha até amanhã. Tem brincar. Vou deixar. Vai. Olha como é que ele instala. Joga no chão. Assim é mais difícil, rapaz. Assim, ó. Assim é difícil. Olha aí como é, jogando. Ó. Olha como E é. a fogueira pegou, viu? Pegou, ó, tá acesa agora. Agora vai só queimando ali, criando brasa pra não assar um milzinho. Bastante. É, Segura aqui. Tem outro. peguei. Vai dar. Ui. Ui, ui, ui. Eita. E é assim, Patricinha? Você não pega. Não pega aquele. Oxe, tem que jogar. Não, Patricinha. Pisa, jogue. Longe. Olha aqui, gente, olha. Olha aqui. Aí, ó. No meio, pra não arrasar. Ui. E agora tem um abre. Olha. Tá abrindo aí, né? Não abriu não? Tem outro. Tem. Vamos medir pra nossa aqui, ó. Tem milhozinho, né? Daqui a pouco, né, viu? É. Daqui a pouco nós já sai. Fica de meio, não sai quando cria a brasa ali, ó. É isso. Né? É, a fogueira pegou, não pegou, viu? Pegou, agora tá provada. Deixada aprovada. Tem outro. Tem outro. Ui. Tam- Esse aqui Vai lá é do vai lá no No canal do nosso amigo Zé Zé do Garrincha. Zé do Garrincha. Já é do sítio Garrincha. Isso, dá uma olhadinha lá na fazenda, lá o homem trabalhando. É isso. Tirando leite, cuidando das galinhas, fazendo isso. cerca. Zé do Garrincha, nosso grande É, amigo. Tem Zé do sítio Garrincha. É isso. Gente boa demais. Vamos isso. deixar o link na descrição do vídeo. É isso, Dá uma pessoal. olhadinha lá. Valeu, pessoal. Até o próximo Valeu. vídeo. Pato, assim tá se divertindo. É isso. Olha como ele tá se divertindo aqui, ó. Eita, Pato, tem passado. Mas pega os tracos tudinho. E a fogueira pegou, já tá aí, ó. Pegou. Fogueira. Queimando aí. Até amanhã. E a mulher tá aqui, Cida. Chega pra cá, mulher. Uma sacane e come minha sala. É isso. Tem que jogar no chão, Um Patrícia. abraço pros inscritos aí, parecido. Um abraço para todos os inscritos que acompanham a gente agradece. Muito É isso. obrigado. É isso, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. É, tchau, pessoal. Estamos ficando por aqui. Bom É São João. isso. É isso, pessoal. Tchau.